Salve rapaziada, beleza? Aqui é o Jota para mais um vídeo do canal. Estou de volta com o nosso modo carreira jogador aqui com o CS. Menino Smoke, vocês estão vendo o duelo de hoje, né? O duelo de hoje contra o Boston Celtics. Vocês já sabem, é um duelo que mexe um pouco no meu coração, então vou jogar para valer aqui. Vou jogar para ganhar. O jogo vai ser fora de casa, no TD Garden. Situação da temporada, vocês já viram na atualização, já viram nos últimos vídeos, 26-9. Nós estamos agora, 26 vitórias e 9 derrotas, estamos liderando o Leste. E vamos enfrentar o Boston Celtics, que agora ocupa a terceira colocação do Leste. Então, deve ser um jogão assim como foi o último contra o Brooklyn, certo? Então, vamos para o jogo. É isso aí, ó. Olha o TD Garden. TD Garden cheio, hein? Pronto pra mais um jogo aqui. Dessa vez, vocês sabem. Olha esse tênis, hein? Olha esse tênis da Jordan que o menino CS tá usando. E vocês sabem, né? Dessa vez aqui um duelo pela Conferência Leste. O primeiro colocado contra o terceiro novamente. Já que o Brooklyn assumiu a segunda colocação, certo? Então, vamos pro jogo. Vambora. Partida em jogo. Tá valendo. Situação do Leste. Lá vem ele. Collins. Fiz curtinho. A parede, passei na frente ali, bola de 3 pontos. Começando os trabalhos, assistência aqui pro menino Smoke. 3-0 pro Atlanta. Lá vem o Celtics. Olha o Kemba. Subiu a marcação nele, muito boa a marcação. Ficou no chão Kemba. Contra-ataque é 5 contra 4. Do outro lado vai pedir o menino CS no corner green para 3. Contra-ataque rápido, aproveitando a superioridade ali numérica, né? Trey Young paradinho na linha de 3. Ele não tá acertando nada. Meu Deus, Trey Young. Olha o Jaylen Brown. Fez o giro. Marcação! Não consegui segurar o Jaylen Brown, meu Deus do céu. Que dunk. Que dunk do menino Jaylen. Vou ter que devolver. Não vai ter jeito. Não vai ter jeito, não vai ter jeito. Sai daí! Meu Deus! Ele levou pro pessoal, hein? Levou pro pessoal. Olha, fez ali a infiltração rápida. Olha essa dunk em cima do Green. Sai daí! Pode esticar o passe. Esticou o passe. Esticou o passe. O Collins vem chegando! John Collins! Alley up com ele. Uma linda jogada em time no contra-ataque. A jogada do CS. Esperando ali o Collins. Ele já tinha visto, né? Olha que bolinha que ele... Olha o passe para Alley up do contato do John Collins em cima ali do Robert Williams. Que bolinha, amigos. Trey Young. Trey Young! Finalmente, Trey Young. Ele que não vem arremessando muito bem, finalmente acertou a bola de 3. Olha o Kemba. Olha o Kemba marcado, Kemba. Meu amigo! Que bolinha acertou o Kemba Walker agora. Olha o passe no... Meu Deus! Que isso, Collins? Não é possível, velho. O Collins completamente sozinho. Como que ele conseguiu errar? Olha isso, a bola na mão dele, certinha. E ele tomou um toco do aro. Olha o Jaylen Brown. Olha o Jaylen Brown, meu Deus. Ninguém consegue segurar o homem. Olha o Trae Young. Marcando o Kemba Walker. Tá jogando bem hoje, hein? Olha o Thais. Thais soltou ali no Robert Williams. A screen veio de meia quadra. Robert Williams, o Green. Chegou a defesa. Opa, tá encaixotado. A defesa chegou. Robert Williams. Boa, boa defesa. Vamos pegar esse rebote. Vambora.
Acelera. Acelerou. No corner, Green! Pra 3! 37 a 22, a 32. Olha o... Double Team chegou muito bem no bloco. Dois blocos seguidos. Meu Deus, que jogada! Olha o contra-ataque. Trey Young. Calma, Trey. Calma, Trey Young. Invadiu o Trey Young para mais dois pontos. Que sequência do Atlanta. Olha essa jogada na defesa, ó. Teve um double team aqui pra cima do Kemba Walker, ele encontrou Robert Williams sozinho. E olha essa recuperação do CS, ó. Meu amigo, que bloco lá no alto pra cima do Robert Williams. Depois o Capelinha com mais um bloco, evitando ali o ataque. E no contra-ataque, na bola acelerada, o menino CS encontrou um passe pro Trey Young. E na infiltração ele conseguiu vencer ali o Kemba para mais dois pontos. Que sequência do Atlanta. Robert Williams. Passe lá dentro. Mais uma vez ali atrapalhando o ataque. Ele foi sem medo. O menino CS foi sem medo. Olha o Trey Young! Para mais dois pontos, deixando por um. Deixando por um. Segundo bloco aí do CS. Lá vem Kemba. Tentando ali usar a screen. Marcação tá muito boa. O bloco chegou, aconteceu. Olha o Robert Williams no rebote, nada. Agora sim, teve contra-ataque. Teve contra-ataque, bola no menino CS. Meu Deus do céu, que jogada maravilhosa. No contra-ataque, a bola rápida do Collins. Finalmente um contra-ataque na mão do CS. Ele partiu pra cima do Jaylen Brown. Ele fez o spin move e a dunk. Meu amigo, que jogada maravilhosa. Meu Deus do céu. Olha. Passe. Um bom passe. Bom passe do Kemba Walker. Olha o Trey Young. Levanta, Trey Young. Levanta, Trey Young. Showtime. Aproveitando que era o Kemba Walker lá, ó. Olha o Trey Young. O passe do Trey Young. Do meio da quadra para dunk do CS. A passagem nas costas do Kemba Walker. E ele não conseguiria evitar essa layup. Que passe do Trey Young. É isso aí então, halftime. Metade do jogo já se foi, de um bom jogo. Mesmo com o Boston Celtics, né, sem o Jason Tatum, que deve estar lesionado. 50-46, vitória parcial aí do Atlanta. 15 pontos, 5 assistências, 3 rebotes e 2 blocos já para o Chadwick, ele que já está na sua média, né, de 1.7 de blocos, já está com 2 nesse jogo. Collins, handoff com... Olha ali, na bandeja, a cesta e a falta, contou a cesta. Contou a cesta ali, a falta do Trey Young. Hora de abrir aqui 2 dígitos de vantagem. Trey Young chamou Capelinha, fez curtinho. Passou ali na bandeja, muito fácil. Esse cara não tá conseguindo marcar o CS e eu vou ter que abusar dele hoje. Opa, pirulito roubado. Trey Young, Trey Young. Gol! Meu Deus do céu. A dupla de Atlanta, ó, o Kemba tava olhando pro lado e o CS roubou a bola dele. Olha o passe do Trey Young, amigos. Olha o passe do Trey Young para Alley Up com Poster. Meus amigos, olha, meu. Vamos voltando para o último quarto. 28 pontos, 3 rebotes e 5 assistências. Bola no Collins. Bola no corner, no mid, mais 2 pontos. 30 pontos para o CS, 81 a 69. Vai abrindo vantagem, vai correndo para a vitória aqui o time de Atlanta no último quarto. Quinta falta do CS. Quinta falta do CS. Agora, com mais uma falta, eu vou ser ejetado, vou ser expulso, né? Oh! Jaylen Brown. Eu achei que eu fosse tomar esse toco, velho. Eu achei que eu fosse tomar esse toco do Jaylen Brown. Olha a infiltração!
Na Dunk! Sai daí! O que você tá fazendo? Você não conseguiu parar o jogo inteiro, velho. Não vai ser agora no final que você vai conseguir. 38 pontos, eu vou buscar com a Rehai aqui, hein? Double takeover pediu Aizo. Double takeover pediu Aizo pra mais uma Dunk! 95 a 76. Meus amigos, empatado com a Rehai dele. Existe um mundo gigantesco em que ele faça a sua maior marca na carreira agora, contra o Boston Celtics. Mais uma chance aqui do CS fazer um carry high. Bola do Trae Young. Não acredito! Foi ejetado do jogo com 40 pontos e não fiz. Empatei o carry high, que já era de 40 pontos. E eu não passo. Meu Deus, que tragédia, meu pai. Um carry high aí que seria contra o Boston Celtics. Não vai acontecer, porque eu fui expulso da partida com 6 faltas, o time ganhando por 20 pontos. Cara, que... Meu Deus, cara. Fim de jogo, 97 a 80. Vitória aqui do Atlanta pra cima do Boston Celtics. Venceu o líder da conferência. Cara, simplesmente inacreditável que eu não consegui fazer o carry high nesse jogo, cara. Por um ponto, cara. 40 pontos, 3 rebotes, 5 assistências, 4 blocos, ele jogou demais. Rapaziada, espero que vocês tenham gostado. Não esqueçam de fazer aquela avaliação de sempre que vocês já sabem, né? Deixe seu like, seu comentário. Siga lá no Instagram, né? Em breve eu vou fazer umas bobeirinhas por lá. Principalmente perguntas e respostas aí da rapaziada que sempre teve dúvidas e também sempre teve curiosidades. Siga lá no Instagram pra você ficar por dentro, certo? O link tá na descrição. Siga lá também na roxinha. Live toda segunda, quarta e sexta, a partir das 7 horas. Cara, eu não acredito que eu não fiz o Gaihai nesse jogo. Tristeza, meu pai do céu.